Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Estamos aqui para mostrar um servidor diferente, um servidorzinho diferente. Estamos com um personagem do futuro, mas se fosse no futuro não deveria ser velho, velho? Fui meio burro também, tá ligado? Mas estamos com esse personagem aqui, tá ligado? Meio que um androide, um cara do futuro. Por quê? Porque estamos no servidor Sector RP, mano. Esse servidor, ele é baseado naquele jogo, tá ligado? Tipo Cyberpunk, tá ligado? Então olha pra você ver como é que é o mapa dos caras, tá ligado? Só pra você ver como é que é o mapa, você já tá ligado que tem uma diferenciazinha, tá ligado? Então é meio que coisa do futuro, como eu falei. Essa cidade aqui, ó, como vocês estão vendo, a principal, eu só consigo... Ih, eu tô espirrando, tá vendo? Eu espirrei porque eu tô resfriado, tava na chuva aqui, tá ligado? Como é que funciona? Eu só tô liberado pra andar nessa região. Pra eu poder vir dessa região pra cá, eu tenho que comprar tipo um passaporte. E aqui, nessa região, parece aquele jogo mesmo, Cyberpunk, mano. É umas construções muito doidas que tem aqui pra baixo. Eu quero mostrar isso pra vocês. Não sei se eu vou conseguir nesse vídeo. Porque nós vamos tentar ir pra lá de um jeito errado, tá ligado? Dá pra ir de um jeito errado lá pra esse local. Então deixa o likezão no início do vídeo. Vou mostrar esse servidor como é que é pra vocês, tá ligado? E se vocês quiserem mais vídeos, a gente vai tacando aí no final de semana, tá ligado? Pra mostrar mais dele pra vocês. Uma novidade que tem aqui nesse servidor: tem carro voador, moto voadora, tá ligado? Ambulância, se o cara te chamar... Eita! Tô ruim, calma. Tô gripado, tá ligado? Polícia, bombeiro, tipo o SAMU. Esses caras vêm tudo com carro voando, tá ligado? Então eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aqui tem um celular. Deixa eu pegar pra vocês aqui, ó. Apertando F1. Tem um celularzinho que é tipo coisa, ó. Você tem um novo contato. Eu acabei de achar um carinha ali. Ele é um contato de comprar umas paradas aí na rua. Adicionei até ele aqui, ó. Vem um negócio de faca. Tem um celular padrão, é tipo do iPhone mesmo, né? Então vamos indo, mano. Vou mostrar pouquinho pra vocês. Vou fazer aqueles cortezinhos, tá ligado? Então vambora. Ó. Aqui é um jeito de você conseguir dinheiro. Como é que você vai fazer? Você tem que vir aqui, ó, na lixeira, tá ligado? Apertar um botão Alt e pesquisar, tipo assim, procurar alguma coisa na lixeira. Aqui tem uma história resumida sobre esse servidor. Eu acho que eu vou botar aí na tela pra vocês aí, falando um pouquinho como é que é a história do servidor, pra vocês entenderem o porquê que eu tenho que revirar a lixeira. Acabei pegando a latinha ali, tá ligado? Deixa eu ver aqui, ó, peguei latinha vazia, tá vendo? A gente pega a latinha vazia, pega outras coisas e depois tem que achar um cara aqui na cidade e vender essas coisas pro cara, tá ligado? E você pega grana. Isso é um modo de você ganhar dinheiro. E tem vários outros, tá ligado? Tem vários outros modos. E você tem que explorar o mapa pra poder coisar, tá ligado? Tem como pegar minério aqui embaixo, aqui, ó. Você pode pegar minério, pode pegar outras coisas. Até você juntar uma grana e poder explorar pra essa cidade aqui, tá ligado? Aqui de baixo, ó. Então você não consegue, irmão. Eu achei um jeito de ir pra lá, tá ligado? Eu achei. A gente vai tentar daqui a pouquinho. A gente vai naquela cidade. Eu quero mostrar pra vocês, velho. Ó, uma coisa também que tem que mostrar pra vocês, ó. Tá vendo que esses prédios gigantescos aí, ó? É diferente esses prédios. Prédio não tem Sandy Shores, tá ligado? Isso é hotel, tá ligado? Os caras podem comprar a casa aí. Deixa eu ver se ele fica marcado. Acho que ele não fica marcado, mas... Ah, fica aqui, ó. Fica assim, ó. Sandy Shores. Tem tipo os hotelzinhos pra você comprar suas casas, tá ligado? Depois eu vou ali na minha casa, tenho casa aqui já. Todo mundo quando cria um personagem já ganha uma casa já. Eu acho que é isso. Se eu não bobeei, mas é isso sim. Bom dia! Bom dia, senhor Antônio. Bom dia, senhora Clara. Tranquila? Sim. Acordou? O frio tá chovendo. Tá chovendo? Eu tô um pouco resfriado, tá? Essa sério? Essa chuva aí deu um pouquinho ruim pra mim, tá ligado? E eu consegui... Ah, calma. Calma aí. Eu tô um pouco resfriado. E foi mal. Isso passa, tá? É contagioso. Nossa senhora, tu... Isso é contagioso, tá? Calma. Ah, mas como que tu conseguiu dinheiro? Ué, trabalhando, pegando dinheiro, pegando coisa no lixo ali, tá ligado? Pegando uma patinha, pegando tudo. Exatamente, já tô com dinheiro pra pegar a moto já, pô. Caralho, reciclador ele. Exatamente, é trabalhador, caralho. Então, mané, bicicleta. Eita, nossa, pô. Tô meio ruim, calma. Tu me passou com a gripe. Que isso? Caralho, você tá bem ruim também. Ai. Calma. Ai, Deus. Daqui a pouco melhor. Tem que sair dessa chuva do caralho, velho. Caralho! Você espirrou, tossiu aí, caralho. Tudo ao mesmo tempo, tô com ruim. Ai. Que isso, velho. Socorro. Tá ruim, hein? Vambora. Vou pegar uma bikezinha. Ó, uma coisa maneira também, guys. Você tá vendo ali, ó? O velocímetro, ó. Tem o velocímetro em volta, ó. Então tem o contador.
Caraca, essa moto é sinistra, hein, irmão? Aí sim, tio. Caralho, velho. Pô, essa moto do cara voa, mano. Eu queria muito. Oi? Vamos comprar uma dessa. Tem uma dessa aí, velho. Olha a motinha do cara, velho. Você não podia dar uma moça pra nós como é que é, não? Tipo, de carona, um cada vez, só pra dar uma voada aí? Espirrando desse jeito não dá pra voar, não. Que isso, mano. É rapidão. Caralho. Tipo, só subir e descer rapidão, pô. Só a gripe, irmão. Só pra gente ver como é que é, pô. Espirrou, tu cai. Não cai, não. Não cai, não. Papo pô. Reto. É verdade isso? Já caí agora, hein? Ih, caralho. Ué, só fazer um teste. Se cair, cai. Se cair, mano, eu tenho seguro de vida aí, ó. Ixi, não, ele tá muito mal, moço. Não dá, dá pra ir? Dá uma vez ir? Sei que sabe. Bora, só ver a vizinha. A vida é sua. Vai lá, deixa eu ver. Como é que é esse bichão aí? Eita, que doideira, véi! Ia! Cara, que doido, véi! Aí sim, mano. Caralho. Melhor do que montanha-russa, né não? Caralho, vamos voltar lá, que eu acho que se eu cair, realmente, eu acho que vou me machucar muito aqui. Caralho, que top, véi. Cadê? Vai ali, ô Muni, vai uma vez pra você ver. Ai! Não, caiu? Eu não caí não, vai lá. Você também não vai cair não. Caralho, que doido, velho. É muito sinistro, cara. Nossa, eu quero um carro, velho. Eu quero um carro que voa, mano. Olha isso, velho. Parece até trenó, velho. Caralho, que doidão, velho. Então é isso, mano. A gente vai dar uma explorada mais aqui, tá ligado? Vou mostrar mais coisas. Assim que eu mostrar, pegar as coisas diferentes, eu volto com vocês pra gente sair daqui desse lugar. Pessoal, opa, doutor. A chuva tá um pouquinho. É, a chuva tá forte aí, hein? Tô... Vocês são só remédio, né? É. Sim. Tá bom, é injeção ou é um comprimido? Não, um comprimido. Ah, então já volto. É isso. Já volto com ele. De boa. Tá com medinho? É que senão tem que tirar o casaco, tá ligado? Dá muito trabalho. Pede socorro. Não é medo não, pô. Entendi. Tem medo de agulha, cara. Olha o tamanho, pô. Entendi. Tem não, né? Tem não. A gente vai lá. Foi mal. Mal educado, mira, cara. Vira aí também, cara. Aí, ó. A gente vai lá pra outra cidade, não é isso? Sim. É, então, mas aí que tá. A gente já compra a moto agora, porque... tem que comprar, né? A gente vai até um local lá. Que eu achei, eu descobri. Bom. Muito obrigado, doutor. Obrigado, só te falar, o efeito disso aqui eu usar agora. Se eu sair ele pra chuva, vai começar de novo, né? Eu recomendo o quê? Eu recomendo vocês tomarem cuidado no volante. Correto. E tomar dentro do carro, entendeu? Ah, tomar dentro do carro, entendi. É, vai ajudar já. Ah, então tá tranquilo, fechou? Doutor. Vou correr, ficar na chuva não. Nossa senhora. Meu Deus do tá céu. Tá ruim. Ele tá doente na chuva. Caralho, você parece... Na moral, esse espinho, você parece de um cachorro, velho. Para, cara, tem culpa de espirrar assim agora. Tu tá aí de jaqueta, calça e tênis, eu tô de shortinho, velho. Eu tô com a roupa ideal pro dia e noite e chuva, caralho. Bom, aqui, guys, aqui é a loja de carro, aqui também provavelmente é a mecânica, né, que eu tô vendo aqui, que tem um pessoal mexendo. E ali a gente vai tentar comprar um carro, uma moto, né, que a gente tá com a grana. Isso, moleque, o cara é polícia, sai daí, o carro da polícia, seu doido. O carro tava abertão, por que a gente não pega? Tá com medo, pô? Então vamos, mas ele dá a gente, cara. É aqueles caras lá de dentro que é dono desse carro? Tem um oficial ali? Eu não vi, não. Deve ser dele, não é não? Eles chegaram ali, parece que chegou a pé, não? Ai, deixa eu falar com aquele cara ali, certo? Ele já tava ali quando a gente chegou. Ai! Pode crer, tá abriu uma porta ali. Pegar? Ué, você tá com medo? Um pouco, né? calma. Vamos? Calma. Quando calma. Vê não liga, a gente vai ser preso só por tentativa, hein? Aqui dentro aqui, ó. Aqui você pode chegar e ver se esse carro aqui funciona. Quase. Só dava tempo, né? Ó, guys, aqui é o seguinte, ó. Alt, acessar aqui, ó. A gente tem aqui nosso dinheiro. Eu vou ter que juntar o dinheiro, tá ligado? Depositar, pronto. Nossa, eu vou pegar, vai comer meu dinheiro todo, tá? O carro é 5.300. Eu tô com 5.384. Cartão de débito. Tá, eu vou fazer um cartão também, deixa eu ver.
Transferências, opções. Pedir cartão. Pronto, já tô com o cartão aqui. Agora sim, agora já tá. Pega a nossa moto. Tu não tem que depositar o dinheiro? Já depositei, já. Ah, tá. Então bora. Vambora, vambora. Nossa, vai minha grana toda. Você tem nada de dinheiro? Eu? Hã? Porque tem que comprar comida daqui a pouco, tá? Pera aí. Eu não tenho como ver, velho. Não tem telefone, não. Então vamos fazendo assim, tá ligado? A gente tá andando pra lá e pra cá, mas já chega aqui, ó. Morri. E pega aqui um lixo, tá ligado? Porque... Ai! Que isso, sua doida? Caralho, me jogou longe. Que você... Você quebrou minha perna, véi! Nem ferrando! Ai, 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 ai. Desculpa, o que que eu fiz? Você quebrou minha perna! Meu ai, Deus! Você vai ter que pagar, você vai pagar. Você vai ter que pagar, na moral, velho. Gente, eu sou muito forte. Ai, ai, minha perna. Meu Deus. Desculpa. Ai. É que tu tava na frente, eu queria pegar o lixo. Eu só queria pegar o lixo. Tu pegou o lixo e botou no bolso? Ai, minha perna. Vê, não quero ser catadora de lixo, papo reto, vamos. Não, mas meter uns assaltos, né? Calma, calma, é pra fazer isso aí. Aí gente... já tem dois aí, ó. É. Aí, meter o pé. Aí, acabei de pegar uma garrafa vazia quebrada. Já virou uma arma, né? Não? Ué, já virou uma arma, caralho. Sabe o que a gente tem que fazer? A gente vai lá, pega a moto. A gente tem que descer logo, cara. Papo então, reto. Exatamente. É o que a gente vai fazer, a gente vai pegar a moto. Essa moto. A gente vai pegar a moto e vai lá por aquele lugarzinho que eu achei, tá ligado? Pra poder. A gente vai ter que nadar um pouco, tá? E eu tenho certeza que quando a gente botar o pé na outra cidade, vai de polícia, mas vambora. Não dá pra usar essa garrafa pra rasgar a goela de um, não. Não dá, não dá. Vambora, bora. Vambora, aí, vambora. Ó. A gente precisa descer lá e ver depois como é que a gente faz pra arranjar uma arma cortante. Eu já tenho contato da pessoa que vende, é mil e... Ah, tá de sacanagem. R$1.500, fi. Só porque tu tem essa cara de nóia aí, tu tá arrumando contato, pô. É, caralho, nós temos contato já, tio. Mas eu também tenho cara de bandida, pô. Ah, tem, mas cara de... Vambora, corre. Por que você parou? Tá cansada? Tu acabou de quebrar a perna, irmão. Ah, o médico lá faz milagre, caralho. Nós estamos no futuro. Entendi. É isso, caralho. Agora sim. Agora sim. Valeu, moça. Valeu, doutora. Agora nós tá motorizando. Agora sim. Mete o pé lá pra baixo. Eu quero ver aqueles gigantes que tem lá. Primeiro passa na fronteira e vê se tá aberta. Qual a fronteira? É da direita ali, né? É. Vamos perto da fronteira, que é perto do lugar que a gente tem aqui. Tá. Ali, ó. Aqui é a fronteira, aqui é a fronteira, exatamente. Está aberto, portão. Ou se tivesse aberto, ia ser muito top, hein, velho. Pensava a gente nadar, velho. Uma ia, pai, ali, uma... Será que ela abre? Mete o pé! Puta que pariu! Deu! Deus agora que a gente tá ilegal! A gente aqui tá é ruim, aqui vai dar ruim, tá? Nossa! A polícia foi acionada, tá? Nossa senhora, a gente nossa, entrou, velho! Nossa, velho! Foi muito mais fácil do que eu pensei! eu achei que ia ter que dar uma nadada do caralho, velho! Nossa senhora, eu já bati tanto de frente nesses portão, velho. Então, eu já fui em todos, nunca tinham aberto. Caralho, tem um arco gigante lá, velho. Nossa, mano, olha aquela cidade ali, velho. Que troço doido, velho. Olha os carros voando lá. Olha que doido, velho. Olha o tanto de carro voando ali, velho. Olha lá aquele bannerzão colorido. Olha lá, velho. Olha lá que doido, velho. É aqui que a gente vai ser preso, caralho. Caralho, que da hora, velho. Nossa, olha isso, velho. Olha aí, é tudo muito colorido. Os carros. E se a gente tentar ir ao céu e roubar um desse? Como a gente poderia subir lá? Acho que não vai dar. Como que a gente vai pro céu? A gente tem que subir num prédio desse, né? E se atirar de paraquedas, pular em cima do capô de um carro? Caralho, você foi gênio agora, hein? Você tá vendo muito filme, não? É, eu gosto. Tempo livre que fala. Eu tenho bastante. Olha isso, daí, esses filmes que estão no cinema. Olha só que caralho. Doido, véi. Olha isso, mula. Olha aqui, mano. Caralho, olha que doido, véi. Olha ali na esquerda, um troço voando ali. Olha também. Ah, mano, gigantesco. Meu Deus do céu. Nossa. Aquele prédiozão lá da esquerda, o que será que é aquilo? Um acidente, vai ter que ir lá, tá? Meu Deus do céu, é polícia? Cuidado, que não susto, sei, caralho, cuidado. Véio. Se for, é fuga, não tem o que fazer, não. Não. É opa. Opa! Ah, age naturalmente, como se a gente tivesse aqui, tipo assim, né? A gente tá com a visual de que tem dinheiro, tá ligado? E pagou exatamente. Pra vir pra cá, velho. Exatamente, pagamos caro. A gente tá meio que legal aqui, guys. Dentro a gente lei, tem que pagar pra poder vir pra cá, que a gente não pagou, não. Frente. Tem um L ali na frente ali, velho. Tem um L na direita, tá?
Sério? Olha o L lá na direita. Tem. Por que, que é um L perto de um carro que voa, cara? Nossa, que lugar bonito aqui em cima, viu? Olha essas árvores rosas. Vamos ali ver. Deus do céu, velho. Mano, olha esses prédios tudo colorido. Olha isso aqui, é um monte de nugget. Essa porra da direita aqui, é isso? Uns biscoitos, nugget. Sei lá. Nugget não, pô. Nada a ver com nugget. Nugget é... Donuts. Isso. Donuts. É que eu acabei de comer, tá ligado? Olha a cabeça. Ai, para, cara. Tô com fome. Eu também. Olha aí, ó. Pra trás. Olha aqui esse bagulho de trilho de trem. Como a gente pega o bondinho? Isso é um ônibus invertido, né? De cabeça pra baixo, sei lá. O trilho tá pra cima, não tá pra baixo. Então, eu acho que é pra ser radical. Olha ali, mano, tudo de senpai colorido. Uhum. Opa, doutora. Caraca, da tua esquerda. Olha, aqui tem mais aqui, ó. Meu amigo. Olha esse a praça. Caraca, que doideira, velho, essa paradinha aqui, ó. Vamos lá ver, será que dá ruim? Ai, que susto. Que susto, achei que era a polícia, velho. Não, a gente tem tempo, a gente consegue ver muita coisa. Olha um gato. Gatinho! Eita porra, cara, morreu alguém ali, velho. Um cara aqui caído aqui. Deu ruim pra caralho com ele, velho. F Faustão. Faustão morreu. Que sai isso, caralho? Olha que doido, velho. Caralho, olha isso aqui, mano. Meu amor. Olha que doideira, velho. Bonita aqui. Porra. Que é isso aí? Será? Será que é o ponto de ônibus? Eu não sei, olha aqui embaixo. Eita, carai! Mano, que doideira! Vamos aqui no ponto de ônibus aqui. Acho que aqui é ponto de ônibus, parece? Vamos subir aqui. É que só passa um, tá ligado? Não vai dar, eu acho. Ué, não é aqui não? Ué, parece que você já veio aqui. Parece inteligente, né, pô? Dá pra ver que tinha uma porta. Crer, entendi. Nossa, cidade zona aqui de noite, vai ficar toda brilhada. Olha lá, mano, que lindo lá. E aí, como é que chama o ônibusinho aqui, fi? Não sei, mas eu queria andar nele. Cuidado, tu vai te quebrar de novo. Aqui, acho que não dá, tem volta não, hein. Ai, olha lá, o que é aquilo lá, véi? Aquele negócio rosa? É. A gente tem que ir lá pra dar uma olhada, calma. Não, eu quero andar de bondinho. Mas como é que chama? Será que dá pra ir lá em cima, no topo daquele prédio lá? Então. Isso aqui eu acho que não dá pra entrar dentro. Quer ir aqui nesse negócio rosa? O que é isso daí? Vamos ver. Tem mais coisa pra cá, tu vê uns prédios fechados, sei lá, esquisito, velho. A gente vê que aqui parece fundo. Uma boate, uma balada, sei lá. Ué, a gente nem olhou tudo aqui, né? Tinha mais coisa aqui. Olha, burger shot, aqui, comida. Fecha a moto. Quer entrar pela janela, caralho? Ué, aqui também é janela. Ué. Olha isso. Ah, aqui não vende nada. Holográfico. É, pô, é tudo tecnologia, né? Caraca, que massa, velho. É tipo assim, um servidor, guys, ele não tá cheio, tá ligado? Ele tá meio vazio, deve ter umas 40, 50 cabeças. É porque ele é um pouquinho difícil, tá ligado? Pô, você... É um servidor focado pra quem gosta de RP mesmo, tá ligado? Tu vai ter que se virar, vai ter que, tá ligado? Não é facinho de fazer as coisas. Você vai ter que dedicar no jogo. E é 25, se não me engano, é 20 mil pra você pegar um passaporte e poder vir pra cá. Deixa eu ver o que tem mais pra cá. Não tem mais nada. Vamos olhar outros lugarzinhos aqui. Esse aqui é a praça, tá ligado? A praça da cidade, ó. É desse estilo aqui. Eu não sei se funciona aquele bonde. Aquele bondezinho que tem ali. Não faço nem ideia. Mas seria top se desse pra funcionar aquele ônibus, ó. Só não dá pra jogar. Não dá. Mas é tipo uma área pra ficar jogando aqui uns jogos retrô, né? Eu acho. Olha aí, que maneiro. Bem antigamente, quando os carros não voavam, tá ligado? Exatamente. Aqui é tipo uma... Tá ligado? Tá ligado? Sim, exatamente então, isso. É isso aí, galera. Eu concordo em tudo. Você que concorda? Tu então. Olha o outro homem peladão. Caralho, aí sim. Aqui, tirar a foto certa, hein? Mandar a foto. Empedraram os caras ali, ó. Caralho, aí. Já dá pra fazer uma festona nesse lugar aqui, hein? Olha aí em cima aí os LEDzinhos, ó. Caralho, que doido, velho. Esse negocinho, velho. É, o único ruim é que tem pouca gente no servidor, né? Não tem muito RP aqui na parte de baixo, ó. Você não vê ninguém, tá ligado? Vambora ver outras coisas. É, agora vamos checar esse prédio gigantesco na nossa frente aí, ó. Exatamente. Olha o tamanho desse bicho, velho. Nossa, que... O meu é muito bonito aqui pra baixo. Aham. Uhum. Será que dá pra entrar? Dá pra entrar lá, eu acho, hein? Chegar lá é uma base da polícia, a gente não se pendo preso. A mecânica aqui é até invisível por dentro, ó. Caralho, que troço doido, velho. Nossa. É tecnologia, senhora. Isso?
É, mas que é isso aqui? Um shopping? Né? Porra, é essa, velho? Uma será base que é um flutuante? Shopping isso aqui? Não é possível. Ou é possível? Ué, é essa? Gente, ali. Tem um cara ali examinando cara alguma ali, coisa. Fala com ele ali. Fala com ele, fala com ele. Fala, doutor. Ah, acho que dá pra vender as coisas com ele. Ah, vender garrafa. Pode crer. Aí, pega. Toma aí, irmão. Quebra já pra comida, tá ligado? Muito obrigado pelos R$8 aí. Quebrou irmão. Pra caramba. Garrafa vazia também, toma aí, irmão. Mais alguma coisa? Tipo, tem não? Valeu, é nóis. Um homem de poucas palavras. É isso. Vamos ali dentro agora ver. Eu acho que isso aqui é um shopping. Isso aqui é banco de garrafas. É, agora por quê? Eu não sei. Olha que negócio. Vamos subindo, dá pra subir, eu acho, tá? É que lugar da hora, eu moraria aqui fácil, velho. Opa! Oh, celular menor! Celular? Quanto que é o seu... Nossa! $800, eu véio. Tenho, tu não tem! Apple Watch! É? Rádio! Olha isso! Ó, oh, ali, ó, até bateria. Que porra é essa de kit de corte? Lâmina de barbear. Balança de precisão, isso daqui é pra vender uma droga. Aqui, exatamente. Não, main hall a gente quer ir nos apartamentos. Apartamentos, tá. Olha só que doido, velho. Mano, olha que negócio sinistro, velho. Os prédiozão, velho. Parece até que a gente tá no Cyberpunk, tá ligado? Nossa, parece até aquele jogo que lançou antigamente, você lembra? Lá pra trás, lá, acho que deve ter ainda. Cyberpunk. Nunca joguei. Lançou lá, bem lá pra trás mesmo. Deve ter uns quase 100 anos já. E o Yellow Punk, deve ser... Eles devem estar... ser fã. Deve ser, eu morando nesse apartamento. Caralho, que da hora aqui. Eu acho que esse apartamento tinha que ser nosso. Cadê? Mas... É, mas esse apartamento aqui é... Olha aí, ó. Dá pra dormir aqui, ó. Aí, duas caminhas, pô. Capaz da gente pegar um tétano? Sim, mas dá. Eu acho que além de ter nós ali, vai ter uns ratos também, ó. Vai indo. Pô, dá pra fazer uns negócios doidos aqui. Olha isso. A gente entrou na cara do quarto de alguém aqui, tá? Meu Deus, a gente tá... Invadiu. Olha isso. Bom, mano, olha esse apartamento, velho. Isso faz só uma fachada. Caralho. Eu subi de chinelo na cama do cara, vou pisar no travesseiro dele. Eu também, quero que se dane, né? Meu quarto. Aí, já era. Olha a visão. Dá pra ver a cidade toda aqui de cima, velho. Olha os carros passando ali do lado. Meu amigo. Aqui sim. Aqui é a sala secreta, ó. Aqui acho que guarda as armas e os caras. É a quarta. Ó, esse aqui é outro, ó. Estúdio de tatuagem, parece, né? Meu amigo. Cara, que doido, irmão. Olha isso, velho. Uns negocinhos diferentes, tá ligado? Nunca tinha visto isso no RP, não, velho. Caralho, velho, que lugar da hora. Bonito. Porra, só o banheiro que deixou a desejar, mas tá de boa. Sério? Deixa eu ver. Porra. Caralho, tomar banho aonde, velho? É, aqui é um negócio de tatuagem, pô. Essa aqui é pra dormir, não. Ah, pode crer. Aqui é o main hall. Sim. Aqui a gente já saiu, pô. Agora tem que ir pra garagem. Onde que é a garagem? Ah, é ali, né? Não. Mas tu não estaciona na garagem, não? Não, ali é fora. Ali, ó, garagem. Aí, pô. Aí, a garagem é em outro lugar aí, ó. É, aqui fica teus carrinhos e tu do sai aqui, né? Ó. Maneirão o prédio. Porra, maneiro pra caramba. Deve morar alguém aí, com certeza. Óbvio. Puta que pariu! Ai, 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 ai. Meu Deus, tu tá bem. Ai, quebrei minha perna, ai. Atropelamento, ele fugiu. Vamos chamar a polícia. Nossa, tô sangrando. Meu amigo, como é que tu não desmaiou, velho? Eu vou chamar um médico aqui, velho. Nossa, eu tô muito ruim, vou chamar um médico. Nossa, que porra, cara. Ai, ai, ai. Nossa, tio, eu tô me reage, me não. Eu tô longe, cara. Ai. Calma. Ai, eu não posso correr, velho. Fica as perninhas fracas, irmão. Caralho, tomei uma porrada de um carro, velho. Também tu foi atropelado igual um... Nossa, velho, que porrada. Acho que eu consigo... Ai, não dá não. Que merda, velho. Que parada idiota, mano. Só quero ir ali na garagem rápido. Aí, ó. Aí, ó. Ai, ele vai querer me bater. Que tá caindo, porra. Nossa senhora, velho. Calma. Meu Deus do céu, velho.
Deus do céu, cara. Eu não consigo andar, véi. Tu não sabe caminhar? Desmaiei. Levanta, tu é forte. Vamos. Ixi. Eu tô sangrando, véi. Vai dar ruim isso aqui. Não consigo dar dois passos. Não, vou ter que chamar... Calma, vou ter que chamar o vizinho. Tem notícia boa ou ruim? Não tá aqui. A boa que não tá aqui. É, não tinha gasolina de qualquer jeito. E a ruim é que... Eu acabou de desmaiar. Preciso chamar o médico. Meu Deus, tem que chamar o médico. Como que eu vou chamar? Não tem telefone. Ai. Chama, ai, que tu tem. Meu Deus do céu, cara. Como que eu vou chamar? Ai, eu desmaiei. Não. Calma. Bom, a parada é o seguinte, vou ficar com o vídeo por aqui, deixar ele pequeno, porque eu mostrei pouco do servidor ainda, tá ligado? Tem muita coisa lá pra baixo pra mostrar ainda, tá ligado? O servidor deu uma reiniciada, então... E meu carro tá em outro... Minha moto tá em outro lugar, tá lá embaixo, ó, eu tô aqui em cima, tá ligado? Então não dá pra me pegar ainda. Mas tem muito mais coisa aqui no servidor, tem mineração, tem um monte de lugar pra explorar ainda. Se vocês quiserem mais vídeo, deixa o like aí e deixa nos comentários o que vocês acharam do servidor também, demorou? O Discord do servidor vai estar aí na descrição também. Então é isso, valeu, falou, até o próximo vídeo. E terminou agora o vídeo. Trouxa, fui.